آخر الليلة قبل العشاء بإذن الله، لكن علي مساعدة أبي معشر العجوز بعد المغرب. إنه يعاني مشكلة في ساقيه وكاد يسقط أرضا مرة أخرى، لا يوجد خطب بعقله رغم ذلك. Preciso dos seus olhos, amigo. Saudações. Bem-vindo, senhor. O que você tem aí hoje? Aqui é o que tem no estoque. Eu sei umas coisinhas sobre lâminas. Muito bem. Tenho o dom para lidar com o fio. Posso dar uma vida nova a ela. Achou o que precisava? Vejo você mais tarde. Até logo. A falecida mãe do cara. É aqui. Tão cruel e implacável quanto eu me lembro. Você já foi preso aqui? Ah, não. Eu nunca entrei. Na verdade, eu nunca nem cheguei perto. Era aqui que eu empinava a pipa, acima das paredes da prisão. Tinha um padrão único, sabe? Eu a fiz com o meu pai quando era bem jovem. Então eu vinha para cá todos os dias, torcendo para que um vento a levasse para tão alto que ele a veria e saberia que eu estive aqui. Eu nunca soube se ele viu.
Sei como é essa dor. Eu sinto muito. Eu não. Essa dor forja nosso caminho. Nos lembra de quem somos, quem podemos ser. Falando em caminho, eu só vejo um. E não é convidativo. Não. Precisamos dar um jeito de você entrar sem ser visto. Isso ajuda? Onde conseguiu isso? Bash, ele me disse que essas fichas valem muito mais para as pessoas comuns. É verdade. Você pode subornar os guardas para olharem para o outro lado ou conseguir a ajuda de alguns comerciantes. Eu vou ver o que pode ser melhor. Agora vou embora. Voltarei para a sede. Wafaka Kala. O que você está vendo? Vocês são os homens de Ali? Somos. Mas faz semanas que o vimos e todos os rebeldes se separaram. Isso é temporário. Ali está sendo mantido nessa prisão. Ali? Aqui? Achei que ele estivesse morto. Vou libertá-lo, mas vou precisar de ajuda para entrar. E quem é você? Queremos que nosso líder volte. Mas como vamos saber que podemos confiar em você? Bash me disse que eu poderia trocar essa ficha pela sua ajuda. O que me diz? Se ele te deu isso, deve respeitá-lo muito. Vamos cuidar dos guardas. Nos acompanhe. E depois, não demore a agir.
aqui fede a suor e desespero. Ali está em algum lugar por aqui. Melhor procurá-lo. Socorro!
Da prisão e provavelmente está sendo torturado. Preciso me apressar. Ah!
Ei, o que aconteceu? Quem fez isso com você? O carcereiro. Onde ele está? Com outro. No subsolo. A morte logo virá buscá-lo. Ele pode estar falando do Ali. Tomara que não seja tarde. Nunca pensei que demônios pudessem andar na Terra. Mas aquele homem é mau. Não perca a esperança. É isso que o carcereiro quer. Quer nos destruir. Ah, ele já nos destruiu. Foi necessário. Deve ser o Ali. Ah!
E quem é você? Bassem, sou amigo de Nua. Vamos guardar os detalhes para depois. Eu tenho que tirar você daqui. Fique calmo, Azizi. Não podemos ir embora ainda. Preciso entrar nos aposentos dos guardas. Pra quê? Você está atrás de Al-Hul, não é? Os guardas dessa prisão servem a ele. Eles fazem turnos para escoltar grupos de prisioneiros para cavarem à noite. Se descobrirmos as ordens deles, podemos saber para onde Al-Hul está indo. Isso é um motivo bom para você? Fique perto de mim. Agache-se. E não... Ai, Bassin, eu sei me defender. Sério? Com o quê? Vamos tentar não nos atrapalhar. Me diga, Bassin, eu tenho que saber. Como você chegou aqui embaixo? Fácil. Encolhi a barriga e passei pelas rachaduras. Considere um elogio. Sei que o seu tipo gosta... Ali, um dia eu vou te contar sobre meu passado. Aí você vai entender. Não vamos ter muito tempo. Quebrem! Ali! Eu ouvi! Ali, perto da armadura! Corra! Encontrei! Leve para Roshan, minha mestra. Ela está com seus rebeldes na fortaleza do Moinho de Água. Vou atrasar os guardas. Agora vai! Até a situação mudar, não posso me reagrupar com Ali. O risco é muito grande.
pare aí! Eu conheço esse rosto. Ei, é o seu rosto nos cartazes. Você, fica aí mesmo. Pouca semelhança. Eles estão me procurando. É melhor eu me Ali já se reagrupou com os rebeldes. Roshan deve estar lá também. Parece que é aqui. Onde o Ali está? Devo dar os devidos créditos, pois esse homem veio me ajudar no momento mais difícil. E pelo que eu soube, não fui o único. Farei uma homenagem a você numa crônica dos nossos feitos. Mas antes, temos que escrever o final dessa história. Venha. Eu vejo que se conheceram. Só um pouco. Mas a noite é uma criança e temos muito para conversar. Quanto àquilo de que eu preciso... Nossos meios são limitados, mas prometo que ouvirei suas solicitações, Ali. Depois. Diga o que sabe sobre Al-Hul, para que Basim possa cumprir o que veio fazer aqui.
Sim, sim, sim. Seus interesses antes dos meus. Mas só dessa vez. Al-Hulia envia ordens aos guardas da prisão, especificando onde cavar nos arredores de Bagdá. Mas ele não usa só prisioneiros. Tem uma nota promissória de trabalhadores aqui. Pelo visto, Al-Hul também compra trabalhadores imigrantes. Quem em Bagdá poderia realizar esse tipo de atividade sem levantar suspeitas? Só existe um homem, Masoud Al-Yaqub. Ele é dono das saboarias de Bagdá. Arranja serviço para imigrantes. A maioria deles é persa. Então ele força essas pessoas a trabalhar nos campos de escavação sob o pretexto de garantir o sustento delas. Deixe! Ele localizou uma das escavações de Al-Hul. Fingiu ser prisioneiro. O que houve? A busca acabou não dando em nada. Mas isso não impediu os guardas de tentar nos silenciar. Rachei a cabeça de um deles e fugi. Outros não tiveram tanta sorte. Foi tolice fazer isso, já que não levou a nada. Nada não. Al-Hul estará no caravanserai. Eu ouvi uma conversa dos guardas. É claro, comerciantes de toda parte vão lá para descansar. Se Masoud compra trabalhadores imigrantes, deve ser no caravanserai que ele conduz os negócios. Como você o descreveria? Ele é um homem grande. Gosta de adornos, como joias e seda do Oriente. Então será fácil identificá-lo. É agora, Basim. Qual é o seu plano? Será o Basim quem decidirá isso. Basim? Sozinho? Não, eu reúno alguns homens. Para criar um espetáculo leviano, seu dia de mostrar seu valor ainda virá. Mas este dia pertence a Basim. Considere isso parte do nosso trato. Basim? Estou pronto. Então me acompanhe. Venha, Basim. Um membro da Ordem está ao nosso alcance, Basim. E assim como aqueles que se foram e os que ainda se vão, a morte de Al-Hul será justa. Ele é um homem que se aproveita dos desesperados e marginalizados. E essas atrocidades vão continuar, porque Al-Hul é só uma engrenagem em um mecanismo maior. Um mecanismo destrutivo. Enquanto puderem, a missão dos ocultos será fazer de tudo para impedir isso. Hoje, você vai entregar sua mão, sua lâmina, para essa missão. E embora Al-Hul seja seu primeiro alvo, não será o último. Acredito nisso. E em você. Apesar do meu estoicismo e minhas lições difíceis, saiba que você me impressionou, Basim. A presença da Ordem em Bagdá e outros lugares repousa em solo instável enquanto você estiver na ponta da nossa lança. E é onde eu pretendo ficar. Fico em dívida com a sua orientação, mestre. Cheia como uma colmeia. Venha, observe o tempo. Comerciantes, gado, caravanas de todos os lugares. E eu achei que os mercados de embarque eram desorganizados. Onde há desorganização, há caos. E o caos pode dar uma oportunidade. Veja o que as avenidas revelam. Reaja,
mas seja paciente. E confie nos seus instintos. Aquele é Masrud, no balcão. É igual à descrição de Ali. Estou vendo ele. Vá, molha com o sangue do ceifado. Vou encontrar você quando terminar. Acha que suas crueldades estão bem escondidas, Aru? Pois você escolheu aqueles com pouca voz, cujos gritos já sabia que não seriam ouvidos. Eles cavaram sob suas ordens, morreram em suas mãos e foram jogados fora como lixo. Tudo para vasculhar o deserto em busca de algum artefato. Agora você pechincha por carne, mesmo estando a salvo no Caravanserai. Você prefere suas vítimas acorrentadas e famintas. Chegou a hora de enfrentar um homem livre. Venha, é sua hora, Basit. Estarei observando. Preciso da sua ajuda, amigo. E quando a oportunidade se apresentar, aproveite-a. Demora. Eu não sei. Agora, alguns guardas vieram e nos mandaram esperar. Nesse ritmo, vamos ficar aqui até o próximo pôr do sol. Por que demora pra partir, amigo? Alguém chamado Masrud resolveu inspecionar minha mercadoria. Então, eu tô esperando. Quem ele pensa que é? O que você está levando? Só estou perguntando pra pegar pra você. Você faria isso? Eu teria o maior prazer em ver aquele homem espumando de raiva. É um caixote de sedas e temperos. Prepare seu camelo. Vou ver o que posso fazer. Se eu fizer aquele comerciante sair, a partida abrupta dele pode atrair a Alhu. أقام دباغ متجرا في عكس اتجاه الريح من Let's go.
você seria bem-vinda! Seu destino está selado! Eu não sei brigar! Ah, merda! Te peguei! Hoje será seu último dia. Palavras vazias. Aí tá você! Mete uma flecha nele! Tô avisando! Caixote com temperos e sedas. Pode contar comigo. Não pode estar longe. Vasculhem a área. Pra já. Não. Eu vou te achar. Ele é igual cão de caça. Vai te farejar. Tem sorte essa pedra. Mas vai acabar. Pungente. Deve ser o caixote do comerciante da caravana. Thank you.
Uma coisa estranha aconteceu. Será que posso usar isso a meu favor? Você disse isso, não eu. Mas eu concordo. Como ousa falar assim comigo? Se quer que eu pare, então continue andando. Se não, eu vou adorar. Aqueles dois homens estão discutindo, mas não estão exaltados o bastante. Como posso fazê-los ficar mais irritados? Vai apodrecendo, Marcelo. Vai sim. Mantenha a calma. Vai em frente. Isso é o que eu acho que é? Esse é o seu caixote? Ah, é sim! Os guardas devolveram? É, de certa forma. Muito bom, muito bom. Eu tenho que te recompensar. Você parece um homem que gosta de uma boa refeição. Gosta de temperos? Hoje não, não. Mas quero que você anuncie sua partida em voz alta. Faça com que Masrud a perceba. Ah, pensamos do mesmo jeito. Eu lhe agradeço, Yasadik. Você não tem o que fazer aqui. Ei! Eu não estou. É o seu fim! Ali! Vou acabar com a sua vida!
Vem comigo! Certo. Vou te dar cobertura para achar ainda ali. Morre! Não se preocupe comigo. Mais depressa! Continue. Com certeza, meus clientes sempre disso. Saem com um sorriso satisfeito e com a bolsa ainda cheia. O que está acontecendo? Se alguma coisa ficar aquém do esperado, oferecerei minhas mais sinceras desculpas. Lahanakala. Guarde o seu ódio, Mas'hood. Sua maldade te trouxe até aqui. Maldade? A quem? Aos não iluminados? Aos fracos que condenaram os seus destinos? Dominá-los é o nosso direito divino. Nosso dever é exigir sua contribuição. Contribuição? Para quê? Para o que poderia ser. Para o conhecimento que está enterrado sob as areias. Algumas coisas deviam continuar enterradas. Não. Elas são presentes. Estão destinadas a serem descobertas. Elas falam conosco. Como você bem sabe. Eu? Ah, sim. Você pode ser um oculto, mas não só isso. Thank you.
Nihao? Basi! Esvazie sua mente. A busca implacável de Al-Hu às custas de vidas humanas chegou ao fim. É um dia de vitória. Não apenas para aqueles que foram poupados da crueldade, mas também para os ocultos. O grande plano da Ordem em Bagdá ainda pode ser um mistério, mas ao menos temos certeza de que o papel de Al-Hu foi encerrado. Acredito que o que procurava eram mais objetos estranhos, como aquele que eu peguei no Palácio de Inverno. O que a Ordem quer com estas relíquias do passado? E por que as guardam com tanto afinco? Você está começando a fazer as perguntas certas, Basim. Vamos encontrar as respostas juntos. Ultimamente, eu só tenho perguntas. O que quer dizer? Nada. Esquece o que eu disse. Como posso te guiar se você não falar abertamente? Eu estou tendo alguns pesadelos. Nesses sonhos, um Jin me atormenta até eu acordar em pânico e encharcado de suor. Em Alamut, eu quase me esqueci disso. Mas quando matei Al-Hu, senti a presença dele de novo. E fico aqui me perguntando por quê? Por que aqui? Por que agora? Por que eu? Muitas perguntas e nenhuma resposta. Eu queria te contar, mas... Você tinha medo que eu achasse que sua mente era fraca. Nossa fraqueza só vai até onde permitimos. Para acabar com a fraqueza, você precisa fazer o que for necessário para consertar o que causa a sua dor. Posso tirar uma folga breve? Quero procurar uma velha amiga. Nihao? Eu me lembro dela. Ela é muito importante para você, não é? É. Mas o que eu disse na última vez que nos falamos fez com que ela achasse o contrário. Isso te machuca. Então vá e cure esta ferida o quanto antes. Encontre-me na sede Harbia quando tiver resolvido essa questão. Se aquela era mesmo Nihao, não sei para onde ela foi. Talvez tenha voltado para casa em Ambar.